gostando do aniversário? Que legal! Tá gostando, Afonso? Tá? Vai cantar parabéns? Olha aqui o Diogo, olha aqui o tio Zeca. Tá sendo filmado, tio. Olha, esse é o Arthur, o primo. Esse aqui é o Ender, o irmão mais velho. Essa aqui é a tia Samila com a Jamile, a irmã mais nova da Jennifer, do Jonathan. O Jonathan tá chegando. Aqui a tia da Jamile. Qual o seu nome? Rainara. Muito bem, a Rainara fala. E aí, Samila, quer deixar uma declaração? Feliz aniversário. Feliz aniversário com meus primos. Deus abençoe muito eles. Quantos anos eles estão fazendo, Rainara? Muito bem! Olha aqui os convidados. Os convidados, Afonso. O que você quer, Afonso? Está chegando aí mais convidados, estão chegando. Vieram abrilhantar a festa da princesa. Uhul! Pausa para dar oi para a cunhada.